O Filho Pródigo, parte 1. A partida e a queda. O nascer do sol sobre um vale fértil. Vemos vinhas, campos dourados e uma casa simples, ampla, rodeada por oliveiras. Em uma terra antiga, onde os dias nasciam lentos e o tempo era medido pela colheita, vivia um homem de coração generoso e mãos calejadas. Tinha 2 filhos, 2 herdeiros do mesmo amor, mas de corações muito diferentes. O pai observa os campos, os servos trabalhando e os filhos à distância. Um ajudando os trabalhadores, o outro parado, olhando o horizonte. O mais velho era como o solo firme, constante, previsível, sempre no mesmo lugar. Mas o mais novo era como o vento, sempre sonhando com o que estava além das montanhas. O jovem caminha até o pai. Seu olhar é decidido, mas há impaciência em seus olhos. Um dia, o mais novo falou, e suas palavras feriram o coração do pai mais do que ele imaginava. Pai, dá-me a parte da herança que me pertence. O pai o olha longamente. Há tristeza em seus olhos, não por perder bens, mas por perceber que o filho ainda não entende o que é o amor. Ele poderia ter negado, poderia ter se zangado, mas não o fez. Porque o amor nunca aprisiona. O amor permite partir. O pai abre uma pequena arca de madeira, retira bolsas de prata e as entrega ao filho. Assim, o filho partiu. Levava nas mãos o peso de uma fortuna e no coração a leveza da imprudência. O jovem deixa a casa. O pai observa de longe, imóvel. Ao fundo, o irmão mais velho trabalha, lançando olhares de reprovação. E o pai ficou, olhando até que a última poeira do caminho se perdesse no vento. Não chorou diante dos servos, mas quando o sol se pôs, suas lágrimas molharam a terra. O jovem atravessa montes e cidades, rostos diferentes, mercados, festas. Ele ri, bebe, dança. O mundo parece grande e generoso. Por um tempo, tudo foi brilho. Os amigos eram muitos, o ouro brilhava fácil, mas nada que vem da pressa permanece por muito tempo. O dinheiro escorre como areia entre os dedos. Os amigos desaparecem. Quando a festa acabou, o mundo mostrou seu verdadeiro rosto. O jovem agora anda sozinho, esfarrapado, com fome. A terra está seca, os rios minguados. Uma grande fome caiu sobre aquela terra. E o que antes vivia na abundância, agora mendigava o que sobrava das mesas alheias. Ele pede trabalho. Um homem rude o manda cuidar dos porcos. O filho do homem livre agora servia entre porcos. Suas mãos, que um dia tocaram prata, agora se estendiam pela lama em busca de alimento. Ele se ajoelha, exausto, observando o reflexo de seu rosto na água turva. E foi ali, entre o silêncio e a sujeira, que algo começou a mudar. O jovem se senta à beira de uma vala, o olhar vazio. Então, fecha os olhos, respira fundo. Às vezes, é preciso chegar ao mais fundo, para lembrar quem somos. O pai sorrindo ao ensinar o filho a cuidar das ovelhas. O cheiro do pão saindo do forno, o som das risadas no pátio da casa. E ele lembrou da casa, do pão, do abraço, da voz que nunca o condenava. O jovem chora, olha para o céu. Ele se levantou e disse consigo mesmo: levantar-me-ei e irei ter com meu pai. Não por merecimento, mas por esperança, porque mesmo distante, ele sabia que o coração do pai ainda o esperava. O Filho Pródigo, parte 2. O caminho de volta e o abraço. O jovem caminha sozinho. O sol já não queima como antes. Agora o céu tem tons de alvorecer. Suas roupas estão gastas, seus pés feridos, mas seu olhar é diferente. Há arrependimento e esperança. O caminho da volta é sempre o mais longo, não por causa da distância, mas pelo peso do arrependimento. O jovem passa por vilas, pessoas o olham com desdém. Ele abaixa a cabeça sem reclamar. Um mercador joga pão velho ao chão. Ele o recolhe e o segura com gratidão. Aquele que antes exigia, agora agradecia pelo pouco. Aquele que fugia da casa,
Agora desejava apenas o lar. Montanhas familiares aparecem ao longe, o território da casa do pai. E quando o horizonte antigo surgiu diante de seus olhos, algo dentro dele quebrou. Não era o corpo, era o orgulho. Ele ensaiava suas palavras. Pai, pequei contra o céu, e diante de ti já não sou digno de ser chamado teu filho. Ele para, fecha os olhos, respira fundo e continua andando. O pai está na varanda da casa, como fazia todas as manhãs. Segura o cajado, o olhar perdido no horizonte. Ele fazia isso todos os dias, desde que o filho partira. Olhava o horizonte como quem busca vida nas linhas do deserto. Os servos passam, acostumados com o gesto, sem compreender o porquê. Mas naquele dia, o vento traz algo diferente, um vulto distante, um andar conhecido. E quando o viu, o coração dele soube. Antes que os olhos confirmassem, o coração já reconhecera o amor que retorna. O pai larga o cajado, começa a correr, com passos rápidos, ofegantes, lágrimas descendo pelo rosto. Os servos o observam surpresos, um homem de idade, correndo como um menino, porque o amor, quando reencontra o perdido, esquece o cansaço e a dignidade. O filho caminha, cabeça baixa, vê alguém correndo em sua direção, mas não entende, até que o reconhece. E então, o impossível aconteceu. O pai o alcançou. O pai o abraça com força, antes que ele diga qualquer palavra. O filho tenta falar, mas o pai o segura contra o peito, chorando. Antes da confissão, houve o abraço. Antes do arrependimento, houve o perdão. Porque o amor do pai não esperava explicações, apenas o retorno. O filho tenta falar engasgado. Pai, pequei contra o céu e diante de ti já não sou digno. O pai o interrompe, segurando seu rosto com ternura. Mas o pai não o deixou terminar, porque para o amor, nenhuma culpa é maior que o reencontro. O pai o beija na testa, o envolve com o manto. O que estava sujo foi coberto. O que estava distante foi abraçado. O que estava morto agora respirava novamente. O pai entra na casa com o filho ao lado. Os servos correm para preparar tudo. O anel da família é colocado em sua mão. Sandálias novas, túnica limpa. E o pai disse aos servos: trazei depressa a melhor roupa. Ponde um anel em sua mão e sandálias em seus pés. Matemos o novilho cevado, porque este meu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado. O som da festa enche o ar. O filho olha em volta, surpreso. As pessoas o acolhem, o abraçam. A casa, que antes ecoava silêncio, agora respirava alegria. A música não era apenas de instrumentos. Era o som da graça, tocando o chão da terra. O pai, em meio à celebração, observa o filho com um sorriso tranquilo. Não há orgulho, nem discurso, apenas paz. O filho mais velho retorna dos campos, cansado, suado. Ao longe, ouve música e dança. Seu semblante muda. E lá vinha o irmão, o que sempre permaneceu, o que nunca se perdeu, mas também nunca compreendeu o coração do pai. Ele pergunta a um servo o que está acontecendo. Quando ouve a resposta, seus olhos se enchem de ira. Permanece fora da casa. Às vezes, quem fica também se perde. O pai sai até ele, coloca a mão em seu ombro. O mesmo amor que correu para abraçar o filho distante, agora se estende ao que estava perto, mas frio. O pai fala com voz serena. O irmão ouve, mas luta contra o orgulho. Filho, tu sempre estás comigo. E tudo o que é meu é teu. Mas era preciso alegrar-nos, porque teu irmão estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado. O rosto do irmão começa a suavizar. Lágrimas surgem. Ele olha para dentro da casa, onde a música ecoa. E então, pela primeira vez, ele entendeu que o amor do pai não se mede por merecimento, mas por presença. O pai se senta diante da casa, ao cair da tarde, o rebanho ao longe.
O filho mais novo e o mais velho juntos novamente, ajudando os servos. O tempo passou. A casa, que quase se desfez pela ausência, agora respirava unidade. Ele sabia que o amor não é força que prende, mas laço que traz de volta. E quem ama de verdade não teme perder, porque o amor verdadeiro sabe esperar. O campo à noite. O pai entra na casa, fecha a porta. A lua ilumina o caminho vazio, o mesmo por onde o filho partira um dia. Às vezes, somos nós o filho distante, que foge, acreditando que encontrará liberdade longe do amor. Às vezes, somos o irmão, que permanece, mas esquece de amar. Mas sempre há alguém que espera, que observa o horizonte todos os dias, acreditando que ainda há volta. E quando o amor verdadeiro encontra o arrependimento sincero, não há distância que o impeça, porque no coração do Pai, nenhum filho deixa de ser filho. O pai abraça os dois filhos, sorrindo. Este meu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado. Lucas 15:24.